Os salários dos técnicos da Série A do Brasileirão. Muito se fala dos salários dos jogadores aqui no Brasil. E a gente acaba esquecendo o que acontece ali com a equipe técnica, treinadores e toda a staff dos caras. Pensando nisso, a gente aqui do Camisa 10 vai trazer pra você os salários dos treinadores dos clubes da Série A do Brasileirão em 2023. Meu nome é Alvin e bora pro vídeo. A gente pede pra você deixar aí o seu like. Se a gente bater a meta de likes de 1000 likes por aqui, a gente vai fazer a parte 2 desse vídeo contando o salário dos treinadores da Série B do Brasileirão. Abrindo a nossa lista, temos o time do Coritiba. O clube vive fase terrível na temporada 2023, já demitiu 2 treinadores. Hoje quem comanda o Coxa é Thiago Kozlowski. O cara era auxiliar técnico da Chapecoense e já comandou o sub-20 do Coxa. O primeiro jogo dele como treinador foi contra o Flamengo, no dia 20 de agosto. Treinador e sua comissão recebem R$100 mil por mês por lá. Seguindo por aqui, temos o Atlético Paranaense. O Furacão, que segue firme na luta para conquistar uma vaga na Libertadores do ano que vem, já teve um treinador demitido esse ano quando mandou embora Paulo Turra. Quem assumiu o comando do time foi o Wesley Carvalho, que antes disso trabalhava nas divisões de base do time do Vitória. Ele passou também pelo Palmeiras e foi auxiliar técnico do Furacão. O cara assumiu de vez a equipe contra o São Paulo, em junho. Ele e a comissão técnica recebem R$120 mil por mês. Agora por aqui temos o time do Cruzeiro. Buscando ainda se restabelecer na elite do futebol depois de amarga passagem pela Série B, o clube de Minas já está em seu terceiro treinador na temporada. Após demitir o português Pepa, o clube contratou o brasileiro Zé Ricardo. Zé Ricardo já treinou Flamengo, Vasco, Botafogo, Fortaleza, Internacional e chegou no Cruzeiro recentemente vindo do Shimizu S-Pulse lá do Japão, onde ele está. Zé Ricardo e sua comissão técnica ganham R$180 mil por mês no Cruzeiro. Agora por aqui temos o time do Goiás. Remando para sair do perigo de ser rebaixado, o Goiás é mais um time em nossa lista que não está no seu primeiro treinador na temporada. O clube demitiu Guto Ferreira. Depois disso, contratou o português Armando Evangelista. Vai tentando dar uma melhorada na temporada da equipe. Com trabalho no futebol português, ele era treinador do Futebol Clube Arouca já há 3 temporadas. Ele estreou como treinador do Goiás contra o Vasco lá em junho. Ele e sua comissão técnica ganham R$200 mil no Goiás. Agora vamos falar do América Mineiro. A situação do Coelho parece que piora cada vez mais no Campeonato Brasileiro. E o rebaixamento também parece que está cada vez mais perto. O time demitiu Wagner Mancini e é mais um que resolveu dar oportunidade a treinadores estrangeiros. Eles trouxeram o argentino Fabián Bustos, que aqui no Brasil já treinou o Santos. Ele estava no Barcelona de Guayaquil. Treinador e sua comissão técnica recebem R$280 mil no América Mineiro. Agora por aqui temos o Bragantino. O clube vem fazendo ótima campanha no Brasileirão e hoje figura ali entre os principais times no Brasileirão. Muito disso se deve ao trabalho feito pelo clube e também pelo seu treinador, Pedro Caixinha. Ele que chegou em janeiro no clube, antes disso ele comandava o Talleres da Argentina. No Bragantino, ele e sua comissão técnica recebem R$290 mil por mês. Continuando com a nossa lista, agora por aqui temos o time do Cuiabá. Dando sequência ao trabalho de estrangeiros, o Cuiabá tinha em seu comando Ivo Vieira, que acabou sendo demitido. Pro lugar dele, o clube trouxe Antônio Oliveira, ele que já trabalhou no Santos como auxiliar técnico, no Atlético Paranaense como treinador, no próprio Cuiabá e agora retornou mais uma vez ao Cuiabá. Ele e sua comissão técnica recebem R$300 mil por mês. E o próximo time por aqui é o time do Fortaleza. Em ótima fase, fazendo um excelente segundo turno do Campeonato Brasileiro, o Fortaleza já vai para sua terceira temporada com o técnico Vojvoda. Vojvoda veio de lá do Chile quando treinava o União La Calera. O curioso aqui é que o treinador nunca tinha sido campeão na sua trajetória. Os 4 títulos que ele tem na carreira, todos foram com Fortaleza. Vojvoda e sua equipe recebem R$500 mil por mês por lá. Agora aqui em nossa lista temos o Vasco da Gama. Após início conturbado de temporada, aí aquela desconfiança de que o time poderia conseguir mais um rebaixamento aí no currículo, o Vasco acabou demitindo Barbieri e trouxe Ramon Dias. Junto com Ramon Dias chegaram outros reforços. E parece que o Vasco tá entrando na linha para conseguir se recuperar na temporada. O treinador que estava no Al Hilal ajudou o Vasco a dar um respiro e sair da zona de rebaixamento depois de muito tempo. Ramon Dias e sua equipe ganham R$500 mil por mês. Seguindo por aqui agora temos o time do Corinthians. Tentando se recuperar na temporada, o Timão passou por momentos conturbados no ano de 2023. O clube teve passagem relâmpago de Cuca por lá e Fernando Lázaro assumiu a equipe em alguns outros jogos. Depois disso, eles contrataram um dos famosos dinossauros do futebol brasileiro e trouxeram Vanderlei Luxemburgo, que é multicampeão, né? Essa que é a grande verdade. O último time que o Pô Fechou treinou foi o Cruzeiro lá em 2021. Luxemburgo e comissão técnica ganham R$500 mil por mês no Corinthians. Após a gravação do vídeo, o Luxemburgo foi demitido. Quem irá treinar o clube é Mano Menezes e vai ganhar R$800 mil por mês. Agora a gente vai lá pra Minas Gerais pra falar do Atlético Mineiro. O clube faz temporada regular e nesse momento da gravação desse vídeo tá ali na metade da tabela. Depois de demitir Eduardo,
poder, a equipe, assim como o Corinthians, acabou apelando para a receita que dá certo. Trouxe mais um treinador experiente aqui do Brasil, Felipão. O último clube que Felipão treinou foi o Atlético Paranaense. Inclusive, por lá, ele tinha até anunciado a aposentadoria da função de treinador, mas acabou voltando atrás para treinar o Galo. O salário de Felipão e sua comissão técnica no Atlético Mineiro é de R$700 mil por mês. Agora a gente vai lá pro sul do país para falar do Internacional. O Colorado não vive bom momento no Brasileirão, mas em contrapartida está lutando para ser campeão da Copa Libertadores da América. Depois de demitir Mano Menezes, o clube trouxe o ex-treinador do Atlético Mineiro, Eduardo Cudê. Cudê e sua equipe recebem R$700 mil por mês. Nosso destino agora é o Rio de Janeiro para falar do Fluminense. Por falar em Libertadores, o Fluminense está por aqui em nossa lista. O clube está ali, ó, na reta final para poder garantir a Libertadores e conquistar a glória eterna. Em quinto colocado no Brasileirão, o clube hoje conta com Fernando Diniz, que acaba tendo que dividir as atenções com o Fluminense e com a seleção brasileira. Mas parece que isso aí não afetou em nada, não. Tanto o Fernando Diniz, quanto o elenco, quanto a diretoria, quanto a torcida, vão muito bem no Fluminense. Antes do Fluminense, Diniz treinou o Vasco da Gama e já está há duas temporadas no Tricolor. Diniz e sua equipe ganham R$800 mil por mês. Agora vamos lá para São Paulo, falar do campeão da Copa do Brasil de 2023, o time de São Paulo. São Paulo teve como treinador esse ano um dos seus maiores ídolos, Rogério Ceni. Acabou sendo demitido e o clube trouxe Dorival Júnior. Antes do São Paulo, Dorival estava no Flamengo, onde fez temporada memorável em 2022, sendo campeão da Libertadores e da Copa do Brasil, que ele ganhou de novo esse ano com o São Paulo. Dorival e comissão recebem R$1.200.000 por mês lá no Tricolor. Agora a gente volta lá pro Sul para falar do Grêmio. O clube briga pelo título do Campeonato Brasileiro. E no momento da gravação desse vídeo, os caras estão em terceiro colocado. Com o Renato Gaúcho mais uma vez no comando, antes de voltar ao Grêmio, ele estava treinando o Flamengo. E por lá ele foi vice-campeão da Libertadores. Renato Gaúcho e sua equipe recebem R$1.200.000 por mês. Voltamos ao Rio de Janeiro agora para falar do líder Botafogo. O clube vive a sua melhor fase no Campeonato Brasileiro desde 1995, quando foi campeão. O clube perdeu o Luiz Castro, que foi quem claramente conseguiu arrumar o time. Foram treinados por algumas partidas por Cláudio Caçapa e depois fecharam com Bruno Lage, que estreou na Sul-Americana contra o Patronato. Ele era treinador do Wolverhampton da Inglaterra e hoje ele e sua equipe ganham R$2 milhões por mês no Botafogo. Continuamos no Rio de Janeiro para falar de Flamengo. O Flamengo vive um momento difícil e conturbado na temporada de 2023 e até agora não ganhou nada e é o sétimo colocado no Campeonato Brasileiro. Depois de ganhar a Copa do Brasil e Libertadores em 2022, o clube não renovou com Dorival, que era o treinador que levou o time a esses títulos. Acabou contratando Vitor Pereira e também não deu certo. E depois do português, quem chegou foi Jorge Sampaoli. Com Sampaoli, mais uma vez as coisas não funcionaram muito bem, mas mesmo assim ele ainda conseguiu chegar à final da Copa do Brasil e acabou sendo derrotado pelo São Paulo e foi vice-campeão. A verdade é que talvez no momento em que você esteja assistindo esse vídeo, Sampaoli nem seja mais o treinador do Flamengo, já que o cargo dele está em perigo. Inclusive o Flamengo dizem que já negocia com Tite. Mas enquanto isso, Sampaoli e sua comissão técnica recebem R$2 milhões por mês no Flamengo. Para fechar a nossa lista de hoje, temos o time do Palmeiras. Multicampeão nos últimos anos, o Palmeiras está mais uma vez na reta final da Libertadores e pode chegar em mais uma final. Além disso, o Palmeiras ainda briga pelo título do Campeonato Brasileiro. Um dos motivos desse sucesso, com certeza, é Abel Ferreira. O cara já está indo para sua quinta temporada seguida no Palmeiras. Abel Ferreira veio do PAOK da Grécia, chegou ao Brasil em 2020 para treinar o Palmeiras e o resto é história, empilhando taças desde que chegou. Abel e sua equipe ganham o maior salário entre equipes técnicas nos times do futebol brasileiro. São R$2.800.000 por mês. Vale lembrar que não citamos os salários dos treinadores de Santos e Bahia. O Santos porque segue sendo treinado pelo auxiliar técnico Marcelo Fernandes. E a gente também não conseguiu apurar o salário de Rogério Ceni no Bahia. E você que nos assistiu até aqui, o que você acha dos valores dos salários das comissões técnicas do futebol brasileiro? Deixe sua resposta aqui nos comentários, pois ela é muito importante pra gente. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreve aí, ativa o sininho pro YouTube sempre te avisar que tiver vídeo novo por aqui. Não esquece de deixar o seu like, o seu comentário. Meu nome é Alvin e até a próxima.